O paraíso. Dom Pedro Casaldáliga. Não queremos comer o fruto vão, filhos de barro e liberdade somos, na comum e humana desolação. Não queremos ser deuses, nunca fomos. Queremos ser, fazer, filhos, irmãos, sobre esta terra mãe bem repartida, sem lucros e sem dívidas nas mãos, e soltos os rios claros da vida, livres de querubins, livres de espadas, queremos conjugar nossas miradas, todos iguais, novo éter desponte, e nos silêncios de profunda tarde, sentir teu passo amigo entre as árvores e o sopro de tua boca em nossa fronte. Pedro Casaldáliga, nascido em 16 de fevereiro em 1928, em Balsarene, na Espanha. Morreu em 8 de agosto de 2020, em Batatais, São Paulo. Foi ordenado em 31 de maio de 1952. Chegou ao Brasil em 68 e dedicou toda sua vida no Brasil à defesa da causa dos excluídos, dos empobrecidos e dos povos originários. Foi nomeado bispo em 1971 no pontificado de Paulo VI. É um dos mais importantes representantes da teologia da libertação e um dos bispos mais exemplares que o Brasil já teve até hoje.